Sou o Léo, cara. Onde é que eu coloco meu laptop? Pode colocar aqui. Aqui mesmo? Sim. Fica penduradinho aqui. Ah, muito bom, cara. Ah, não, acho que o microfone.
estou acostumado com essas coisas de tecnologia muito, né? Desculpa. Tudo bem, já cheguei. Tá. Cozinha verde. Atrás, uhum. Tá. Obrigado, querido. Preferes o headset? Também tem um headset? Tá. Tô sentindo o Jim Whitehurst aqui. Tá. Vai ter que tirar o chapéu, não. Desculpa. Perfeito. Consegue me ouvir? Uau, eu consigo me ouvir, então. Quer dizer que... Não, espera um pouquinho. Agora já tiro ele de novo. Bom, bom dia. Bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite, Galacta. Só piada, né? Quem assiste o canal aí sabe. Sejam bem-vindos a... Keynote rapidinho sobre como construir storages de baixo custo utilizando hardware da plataforma ARM e Gluster. E a gente vai falar rapidamente sobre isso aí nesses próximos minutos, certo? Então, para começar, quem é Leonardo Vaz? Rapidinho. Meu nome é Leonardo Vaz, também sou conhecido como Gordo do Chapéu Vermelho, El Gordo de Sombrero Rojo, certo? Eu trabalho na Red Hat como Software Maintenance Engineer. Fico num... Digamos que nós temos a engenharia aqui, o suporte aqui, e nós somos aquela tênue linha, que é também conhecida como a conchinha que fica entre o rochedo e a maré, certo? A gente trabalha como suporte para o time de... suporte terceiro nível para o time de suporte da empresa e também a gente faz contato com o pessoal de engenharia, certo? Eu trabalho boa parte do meu tempo em casos de sistemas de arquivos locais, basicamente Extended, XFS e agora, mais recentemente, ButterFS. Também fui, tenho a honra de dizer que eu fui um dos funcionários da Conectiva no Brasil. Quer dizer, foi uma honra para mim trabalhar no meio daquele monte de cara bacana. E eu também tive alguma participação, contribuí em algum tempo com um grupo de usuários aqui do Rio Grande do Sul chamado Tchelinux. E também, quando sobra um tempo, eu tento ajudar o pessoal do Fedora. Certo? Bom, coisa importante. Todas as opiniões a partir daqui são minhas, certo? E não significa necessariamente o que a empresa que eu trabalho pensa sobre o assunto, então... Deixa meu chapéu vermelho bonitinho nesse canto. É um showtime. Consegue água para mim? Água. Certo? Então, deixa eu começar. Eu vou tentar explicar para vocês por que a gente começou... Aliás, por que eu tive essa ideia, certo? Na verdade, além de mim, era para ter um colega chamado Harold Miller aqui, mas infelizmente ele não pôde vir, porque nós submetemos essa palestra no temário oficial do evento, há uns 2-3 meses atrás. Acredito que boa parte de vocês também deve ter... feito a mesma coisa, e um mês depois, quando saiu o resultado, eu recebi aquele e-mail, o Dear John, né? Olha, cara, sua palestra é bacana, mas infelizmente não teve score suficiente. Quando eu cheguei na terça-feira aqui em Porto Alegre, na verdade, estava terça-feira de manhã, eu recebi um e-mail dizendo que eu ia estar falando sobre isso aqui. Então, a gente teve que correr atrás, mas infelizmente meu colega, que na verdade é o coautor dessa ideia toda, não pôde vir aqui, certo? Então a gente vai discutir algumas coisas interessantes sobre alguns fatos sobre dados nos dias de hoje, certo? Como é viver numa época que eles chamam a época da Big Data, certo? Alguns dos principais desafios que nós temos com relação à informação e depois mostrar que a dor ensina a gemer. Quer dizer, a gente acabou descobrindo como contornar um problema que nós tínhamos criando... uma solução caseira chamada Ghetto Storage, certo? E depois do it yourself, porque eu vou mostrar alguns tipos de use cases e algumas referências sobre como fazer montar esses storages tendo um budget bem pequeno, perfeito? Qualquer momento, se vocês tiverem dúvidas, levantem a mão para que o pessoal da organização veja vocês ali, vai, microfone. Se eu não conseguir responder, pelo menos eu tenho um time dos troublemakers aqui na frente. Levante a mão aí.
os meus colegas de time, certo? Também trouxe o meu guarda-costas aqui, o bombeiro, que é o cara das placas ARME. Se quer saber se uma placa ARME funciona com Linux, pergunta para esse cara. E o resto a gente vai se divertir. Perfeito. Cara, a grande motivação para uma palestra dessas aqui é o seguinte. A gente, como eu falei para vocês, a gente vive numa época onde a quantidade de dados, a quantidade de informação que está sendo processada e criada é muito grande. Para começar, a gente fala do conhecimento do ser humano. Até o ano de 1900, desculpa, o conhecimento humano demorava cerca de 100 anos para se duplicar. Certo? Certo. A gente recente tinha saído de um dos períodos mais complicados que a humanidade passou e começou a desenvolver tecnologia, começou a pesquisar coisas, começou a se libertar um pouco dos dogmas e da opressão que a gente viveu por aproximadamente 1000 anos, certo? E começamos a desenvolver conhecimento, certo? Só que isso começou a crescer. E na metade lá dos anos 1900, 1940, por exemplo, já tinha dobrado de novo, por causa de guerras. E depois começou a dobrar de novo, por causa de corrida armamentista. E atualmente, a quantidade de informação que a gente consegue obter, conhecimento humano, vem duplicando praticamente a cada ano. Como por quê? Pesquisas com nanotecnologias, pesquisas com física, etc, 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 etc. Certo? Isso é um fato interessante, que talvez não tenha nada a ver com o ponto que está aqui, mas serve como gancho para o que a gente vai ver mais adiante. Com relação a dados, isso aqui são informações que a gente conseguiu com o pessoal do IDC, certo? Isso está disponível na internet, são estatísticas comuns. O conteúdo digital criado pela humanidade, ele duplica em quantidade a cada 18 meses, certo? E o que acontece é que, certamente, em poucos anos, quer dizer, de 5 anos para cá, não era assim. Demorava mais tempo, demorava 2, 3 anos, e agora a gente já está em 18 meses, e possivelmente, daqui um pouco em 1 ano, daqui um pouco em 6 meses, e a gente está tentando entender por que isso acontece, certo? E atualmente, a humanidade produz 2 exabytes de informação por ano. Mas isso aí aumenta, certo? Isso aí é um dado que a gente pega, por exemplo, um medidor de velocidade, o carro em movimento naquele momento. Certo? Isso tende a aumentar. É interessante porque, por exemplo, eu falei que eu trabalhava com XFS. O XFS é um sistema de arquivos de 64 bits. E o limite máximo suportado de endereçamento seria 8 exabytes. Então, poxa, a gente está quase batendo o limite, teoricamente, num único file system. Então, isso aí vai aumentar muito. Certo? E mais, o que catalisou, o que fez com que isso pudesse aumentar? A quantidade de gente utilizando tecnologia, computadores e, consequência, na internet. É isso aí. Certo? Cara, como é que é viver a vida nos dias na era da Big Data? Cara, está por tudo quanto canto. Por exemplo, hoje a gente tem grandes quantidades de logs, muitos documentos, certo? Arquivos, e a gente precisa indexar isso aí para encontrar informação, certo? Hoje, armazenar informação não é o problema maior, mas encontrar informação e recuperar essa informação talvez seja o nosso grande desafio. Aqui no Fizzly tem o pessoal do Elasticsearch, que trabalha com Hadoop e Logstash. Eu estava conversando agora 2 minutos atrás, antes de vir para cá, com o Martino, meu colega, e com a Leslie, justamente sobre isso. Olha, eu vou usar vocês como exemplo para falar sobre algum tipo de índice de informação, certo? Então, isso aqui consome muito, muito, muito disco. Você precisa fazer processamento, você precisa cruzar a informação, e não é algo simples, não é algo trivial. Desculpa, tentei fechar, mas não deu. Outra coisa, mídia em geral. Imagens, vídeo, música, etc. Hoje a gente vive numa época onde praticamente boa parte das pessoas tem dispositivos celulares como smartphones, que trazem uma câmerazinha. Então, eu simplesmente faço isso. Venho aqui. Tiro uma foto de vocês.
e simplesmente mais 2 megabytes, mais 2 megabytes estão sendo armazenados no meu celular, certo? E possivelmente durante o tempo dessa palestra, esses 2 megabytes vão ser feito um upload de parte dessa informação para a nuvem, porque o telefone celular faz isso. E eu deixo isso habilitado, porque se esse telefone for roubado para ser transmutado numa pedra de crack, pelo menos eu não vou perder as fotos que eu tirei com os meus amigos. Certo? Mas é uma coisa que você precisa considerar, né, João? Mas o fato é que a gente tira várias fotos, faz upload para redes sociais, etc. Mas lá no final da semana, você vai fazer backupzinho do seu SD, pegar as fotinhas da sua sobrinhazinha de 2 anos, que você passou com ela, tirou 10 GB de foto, gravou um monte de vídeo, e você vai ter que guardar isso em algum lugar. E muitas vezes nós não somos organizados. O pessoal do Google, o pessoal do Facebook, do Instagram e de outros sites, eles são organizados, eles tratam as imagens, usam algoritmos bacanas, para quê? Para tentar diminuir aquilo, para consumir o mínimo de espaço possível, por quê? Porque isso custa dinheiro para eles. Certo? Mas a gente não faz. Certo? Então, além de imagens, vídeo, música, por exemplo, SoundCloud e outros sites, a gente também tem coisas gerais na internet. E-mails, dados de redes sociais. Sabe aquele meme bacaninha que você olha para o Facebook e fica pensando, poxa, meu, por que as pessoas fazem isso? Quando você trabalha com sistemas de arquivos e quando você trabalha com storage, você entende que aquilo ali está consumindo espaço desnecessariamente, mas pelo menos os caras que fazem isso, que armazenam isso, que conseguem manipular esses dados, eles trabalham com deduplicação e outros tipos de sistemas que, pelo menos, se você publicar um meme idiota e seus 2.000... Aliás, 2.000 amigos não posso usar como referência. Seus principais amigos retweetarem ou publicarem isso de novo, acorda, Douglas. Acorda, Douglas, porra. Está dormindo, Douglas. Está pescando, mano. Então, se seus amigos pegarem, retweetarem ou compartilharem fotos, etc., pelo menos o pessoal do Google, do Facebook e tal, eles não vão ser penalizados em ter que ter isso todo redundante. Então, pelo menos os caras são espertos, certo? Mas igual gera dado, não termina mais. Outra coisa que está consumindo muito são os dispositivos embarcados. Por exemplo, a gente tem os celulares. Se você tiver... Fala, Ricardo, firmeza? Se você tiver alguns tipos de serviços habilitados no celular, como, por exemplo, de localização, seu celular vai ficar fazendo pooling com antena de celular, com as antenas de mobile e outras coisas, para pegar a tua localização, usando, por exemplo, o Waze, do trânsito, etc. Cara, isso gera uma quantidade de dados que, apesar de ser pequena para transação, acaba ocupando espaço e vai ter que ser gravado, vai ter que ser armazenado em algum lugar. Leitores de RFID, você praticamente chega em alguns lugares e simplesmente passa com um dispositivo e ele já pega, já coleta uma informação ali. Aquilo ali é uma transação que vai acabar causando mais e mais e mais espaço ocupado. Então, os principais desafios que a gente tem hoje justamente é o quê? São o quê? A storage, ela é limitada, certo? Ela custa caro e ela tem uma capacidade limitada, certo? E o que acontece é que quando você trabalha num projeto, você vai lá, dimensiona, mas aquele storage vai funcionar porque vai conseguir comportar a sua informação, seus dados por algum tempo, 2, 3 anos. Além, passando esse tempo, certamente você vai precisar conversar com um vendedor e entrar no processo de aquisição de um novo storage. E vai ser sempre maior e simplesmente é complicado você fazer o quê? Escalar isso aí. Quem trabalha como sysadmin, que mantém infraestrutura grande aqui, conheço alguns de vocês, eu já estou enxergando alguns rostos fazendo assim, e sabe como é que é. Como lidar também com informações redundantes? Você trabalha com storage, geralmente trabalha com storage com armazenamento em disco. Então não assume que você está usando redundância. Aliás, perdão, assume que você não está tratando redundância propriamente. Entende? Alguns storages conseguem ser espertos nesse ponto, mas você precisa pagar muito caro para essas tecnologias que fazem deduplicação e que também fazem compactação de dados, quando possível.
E o principal, cara, como fazer backup desse monte de coisa? Porque a coisa mais frustrante que tem é você ter procedimentos, ter políticas e tal, e na hora que você precisa, você não consegue recuperar os dados. Certo? E no nosso trabalho do dia a dia de suporte, a gente fica com... Nós somos como paramédicos. Então, muitas vezes, um cliente te abre um chamado de suporte com um sistema de arquivo corrompido, e você tem... E quando ele abre o chamado de suporte, ele já tentou fazer tudo que ele achava que dava para fazer. E aí, a gente entra, a gente tenta usar o... Como é que é o... desfibrilador, muitas vezes, mas... Nem sempre a gente vai conseguir recuperar. Porque dados corrompidos, mas às vezes é disco corrompido, etc. Então, às vezes, acaba sendo frustrante lidar com esse tipo de coisa. Certo? Então, como eu falei para vocês, a gente tinha um desafio, a gente tinha uma ideia, uma brincadeira que surgiu durante uma conversa no trabalho, minha e do Harold Miller, que é um colega do meu time, certo? Sobre como montar esse tipo, como montar um storage barato que conseguisse contemplar alguns tipos de funcionalidades que você consegue ver em hardware caro e específico, certo? Mas gastando o mínimo possível. Então, a gente começou a conversar isso aí no final do ano passado. Nós compramos e testamos algumas placas de hardware. E eu vou falar um pouco para você sobre isso aí, certo? Então, como eu disse lá no título da palestra, na verdade, eu devia ter feito highlight em ARM e Gluster, porque são as tecnologias centrais. A gente vai utilizar placas ARM. A gente vai utilizar, não, perdão, nós utilizamos placas ARM para fazer isso aí por um motivo bem simples. Elas são mais simples, certo? E menores que PCs. Então, você não precisa manter um PC, por exemplo, um hardware x86 dentro de um rack com um monte de discos atachado direto no barramento para fazer algo assim. Por quê? Porque eles têm, além de serem mais baratos, eles também têm um poder computacional relativamente bom para resolver aquele tipo de problema e o consumo de energia é bem menor. Então é outra coisa que a gente precisa se preocupar. Consumo de energia, refrigeração, ar-condicionado, etc. Certo? E hoje são relativamente fáceis de obter. Por exemplo, acho que aqui no Brasil você consegue obter praticamente todos, né? Aqui o Marcelo trouxe, tem as... Onde é que tem a Raspberry Pi? Ah. Hoje você compra Raspberry, consegue encontrar facilmente Raspberry Pi, BeagleBone, CubeBoard. Você consegue encontrar boa parte delas, aí tem alguns modelos mais bacanas. Quer abrir ela para nós? Aí o Marcelo aqui, que é o nosso... cara, nosso freak arm boy, ele tem uma placa aqui, octa-core. Ele disse, putz, eu não conhecia essa. Essa cara me mandou lá da Coreia do Sul pra mim. Entendeu? Esnobando. E essa aqui, quem é? Não sei o nome dessa aqui. Essa é uma Odroid. Odroid. Dual-core, bacana. Valeu, mano. E são relativamente baratas. Muitas dessas placas hoje... Estão sendo disponibilizadas com mais de um núcleo de processamento e com mais de 512 MB de memória, o que acaba nos sendo extremamente útil. Úteis para quê? Para poder utilizar, para fazer esses brinquedinhos que a gente vai falar agora. Certo? Porque... elas têm características e componentes que conseguem ajudar isso aí, eu vou falar um pouco mais adiante. Gluster. Gluster é um sistema de arquivos distribuído, certo? Ele roda totalmente em user space, quer dizer, você não precisa fazer modificações alienígenas no kernel para poder funcionar, é uma coisa muito bacana. Ele é extremamente customizável, então você pode adaptar ele às suas necessidades. Se eu quiser fazer, por exemplo, ter um volume distribuído, quer dizer, concatenar vários discos para ter vários discos pequenos para ter um volume de armazenamento grande, eu consigo fazer isso. Se eu quiser fazer volume distribuído com cópias, com mirrors, também consigo fazer para ter redundância, etc. Certo? Então a gente consegue fazer o quê? Escalar ele horizontalmente, certo? Simplesmente adicionando mais e mais nodes dentro do pool, certo? E ele é simples de utilizar, é bem documentado, é open source,
e glossyfs.org, você já tem tudo isso prontinho. Agora, vamos tentar juntar isso aí para fazer alguns tipos de cenários, só para vocês terem uma ideia do que dá para fazer com esse brinquedo, esses brinquedinhos aqui. Vamos considerar que eu fiz três use cases ali, partindo do mais simples possível, depois um mais barato, mas um pouquinho melhor, e depois o que nós montamos no nosso laboratório lá na Califórnia, agora na Páscoa. Com $100 ou 100 Obamas, a gente consegue comprar uma Raspberry Pi, como essa aqui, certo? Revisão 2, quer dizer, aquela que vem com um pouquinho mais de memória, 512, mas ainda assim tem um único core, então é complicado, porque você vai ter que processar tudo, o sistema operacional e as operações de sistema de arquivos, o próprio Glancer, tudo num único core, mas funciona legal, certo? Uma fontezinha de alimentação de 5 volts por 1 ampere seria o mínimo, se eu conseguir uma fonte com amperagem, uma corrente maior, certamente funciona. E um disquinho lá externo de 500 megabytes e um hub USB energizado, porque as portas USB da Raspberry Pi não são feitas para que você possa atachar um disco externo, certo? Isso aqui, se vocês procurarem no Make Magazine, vocês vão ver centenas de projetos, de pessoas fazendo isso aí. Eu coloquei $100, porque se você entrar na Amazon e ver o preço de todos esses componentes, vai dar algo mais ou menos assim. Talvez, indo em outros websites, ou até mesmo no Deal Extreme, o preço ainda caia ainda mais, certo? Então, por $100, ou aproximadamente 250 dilmas, né, 250 reais, mais os impostos, sacaram? A gente consegue ter um storagezinho simplesinho, que consegue, para poder usar em casa, para armazenar fotos, vídeos, etc. Mas ainda não tem redundância, mas aí tu pode rodar um OneCloud, colocar ele conectado na tua televisão, fazer um media centerzinho. E de baixo consumo, né? Isso aí que é bacana. Quer dizer, você não vai precisar deixar ligado o tempo inteiro. Às vezes pode deixar, mas não vai se preocupar com conta de luz. Tá, mas, Léo, eu quero fazer uma coisa maior, porque um pouquinho melhor. Legal. Então, vamos papo de vendedor. Abaixo de 200, a gente já consegue pegar uma Cube Board dessas aqui, que é uma plaquinha, ela é um dual core, né? Um dual core, essa aqui é dual. É, truck. Ah, bom, tudo bem. Mas pega uma dessa aqui, o Marcelo me falou que ela é quad core, mas eu tenho uma dual core dessas aqui. Ah, então, essa aqui. Dessas aqui, mas usei como referência a truck. Então são quase 4 núcleos, 2 GB de RAM, o que já é bacana, certo? Então tu já consegue ter, por exemplo, um throughput maior, porque tu vai poder... Ops, desculpe. Tu vai conseguir ter um disco de 1 terabyte ali, já dentro desse orçamento, etc. E aí já consegue fazer uma coisinha um pouquinho melhor. Esse disco vai ser conectado no slot SATA, porque essas placas possuem slot SATA, quer dizer que não vai passar por USB, então você vai ter uma largura de banda maior e dá para usar isso aí tranquilamente em casa, mas tenha em mente que ainda você tem apenas um disco e não tem redundância, nem nada. Quer dizer, para uso de casa talvez seja a melhor relação custo-benefício. Bacana. E se eu quiser fazer algo maior, com um pouco mais de funcionalidades, com redundância, etc. Esse foi o brinquedo que nós fizemos. A gente colocou o budget de $1,000 como limite. Cada um de nós comprou a metade das coisas, dos componentes. Quer dizer, eu comprei 2 Wandboards, o Harold comprou mais 2. O meu importador trouxe para mim dos Estados Unidos. Certo? Fonte de alimentação, eu paguei, por incrível que pareça, eu paguei mais caro por fontes de alimentação lá na Santa Efigênia do que uma das placas, believe it or not. Depois, 4 discos de 2 terabytes, certo? SATA 3. E um hubzinho gigabit Ethernet de 5 portas. É 4 portas mais a porta WAN, gente.
Não é um typo, não. Isso aí deu algo assim. Na verdade, nessa brincadeira aí, a gente só tem a parte do Harold, que foi o que a gente estava fazendo na Páscoa. Agora lá em Mountain View. Ops. Aqui a gente tem o onboard, aqui tem os conectores de rede, os cabinhos SATA, as fontes de alimentação. E aqui elas em cima da mesa, com uma fontezinha de alimentação que ele pegou de alguma sucata. Lá. Um switchzinho, se a gente tivesse 4 onboards rodando ali, ele poderia colocar todas elas. E os HDs, a gente foi na Fry's lá e comprou... Só para teste, nós compramos 2 HDs de 500 GB por 20 e poucos dólares cada. Dói, né? Dói. Eu me senti com aquele sentimento de uma criança de 5 anos quando entra numa loja de brinquedo. Quando estava na Fry's lá, eu olhava tudo. Aí eu queria levar e quando eu olhei, pensei, não, mas eu não tenho como carregar tudo isso. Aí eu deixei. Então, o setup geral para isso... Na verdade, é bem simples. Isso tem documentado em um monte de lugar. Eu não vou mostrar para vocês como se faz, até porque eu não tenho uma... A minha ideia é que se tudo tivesse corrido como a gente esperava, era estar sentado o Harold aqui, e a gente ter em cada canto da mesa uma parte, um bloco com duas placas, com os HDs, e eu diria para vocês, ok, a gente deve estar na mesma rede, então se você quiser acessar, você pode montar o sistema de arquivos distribuído. Essa é uma coisa bem bacana, mas infelizmente, como falei lá para vocês, a gente não teve a palestra aprovada dentro do tempo esperado para vir e para fazer os protótipos, então peço desculpas por isso. Certo? Fazer uma instalação de uma distribuição qualquer, nós usamos Fedora, mas teoricamente dá para utilizar qualquer distribuição disponível para cada uma dos modelos de placa. Fazer uma configuração de rede simples, porque você precisa acessar esse dispositivo por rede, certo? Ele entra no conceito de NAS, Network Attached Storage, certo? Criar um sistema de arquivos XFS em cima do disco, particionar e criar o sistema. A gente recomenda utilizar XFS, certo? Por questão de escalabilidade, estabilidade e tal. Funciona legal com Extended, For, ou até mesmo com ButterFS. Eu já sei de alguns casos, eu tenho um amigo de São Paulo que está fazendo funcionar em cima de ZFS. Mas a gente recomenda geralmente utilizar XFS, porque ele funciona muito bem nisso. Certo? E fazer a configuração do cluster. Tem uma palestra que o Nils apresentou na terça-feira sobre gerenciamento. A palestra dele foi fantástica, muito boa. Parabenizar o Nils, ele não está entendendo porra nenhuma que eu estou falando aqui, porque é da Holanda, mas dane-se ele. Mas depois os meninos explicam isso. Essa palestra já está, acredito eu, que esteja disponível em vídeo, então eu recomendo vocês assistirem Gluster para sysadmins. Inclusive, ele vai estar fazendo uma palestra sobre troubleshooting em Gluster, utilizando TCP Dump, Wireshark, na verdade. TCP Dump é old school demais. Wireshark e System Tap, muito bacana, eu estava vendo ele fazer. Ele está fazendo essa palestra faz 3 dias. Está simplesmente imerso nela, então vai ser bem legal. E também vai ter a palestra do Brian Proft sobre Overt. Então a gente vai sair daqui. Se vocês quiserem assistir umas palestras bacanas, siga o molecado do Chapéu Vermelho para outra sala, que a gente vai ter mais coisas legais para ver. E na palestra que o Nils apresentou, ele explica os setups de Glossa, certo? Bom, esse aí é o Captain Harold Miller. A gente chama ele de Captain porque uns anos atrás ele tirou umas férias sabáticas e simplesmente comprou um barco, aprendeu a navegar e desceu da Califórnia, lá de São Francisco, até um lugar do México chamado Baja California, e ficou por um ano lá. Fantástico. E a gente estava montando isso aí. Lá eu disse para ele, deixa eu tirar uma foto para ter isso de recordação do brinquedo que a gente fez aqui, por incrível que pareça, foi útil porque a gente conseguiu usar. Certo? E algumas conclusões, gente. Hoje em dia é muito difícil para pessoas normais que se preocupam com o ambiente, etc, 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 manter a gente chama small footprint, né? Em termo inglês, não saberia dizer isso em português. Com relação a dados. Mesmo que se você seja uma pessoa que não utilize muita coisa, você acaba produzindo dados.
que você usa e-mail e outras coisas mais, e simplesmente eles te dão espaço de graça, mas eles também podem cortar a qualquer momento o serviço, porque você está em contrato. E também eles não se responsabilizam por backup. Então, a grande questão aqui, a grande lição da vez é, se você tem dados importantes, mantenha sempre uma cópia, e se você precisar de alguma coisa, de algum dispositivo de storage barato e funcional, essas soluções podem te ajudar bastante. Com relação aos problemas de escalabilidade e outras coisas mais, de dados e redundância, etc., a gente guardar coisas repetidas, é aquela velha história, a gente vai continuar correndo atrás do próprio rabo por muito tempo. Quer dizer, até que alguém desenvolva uma tecnologia que simplesmente seja hábil a entender a natureza daquele dado e se essa informação tem alguma cópia em algum lugar, outro canto do mundo, e poder fazer isso aí, senão a gente vai continuar armazenando muita coisa. Eu tenho um storage que eu montei alguns anos em casa com 8 terabytes e eu estou montando mais outro. Eu pretendo fazer alguma coisa parecida, e mesmo sendo de arquiteturas diferentes, eu posso fazer eles conversarem utilizando o Glacier, e veja que coisa interessante. Eu não fico preso a uma arquitetura de hardware, posso ter x86, posso ter ARM junto também. E a coisa mais certa de tudo, cara, depois de toda essa brincadeira aí, depois de ler bastante, eu aprendi uma coisa. Os caras que vendem disco, que vendem storage, vão ganhar muito dinheiro. Se tiver que investir em alguém em bolsa de valores, procure esses caras que você não vai perder grana, gente. Certo? A minha ideia de fazer essa apresentação era mais mostrar um problema da vida real e como a gente contornou ele, certo? Gostaria muito de ter trazido as placas aqui e deixar o Harold falar sobre o setup que ele fez, que ele fala dessas coisas aí apaixonadamente. O cara é fantástico. Mas, infelizmente, por detrimento desse problema da palestra, nós termos sido avisados 3 dias atrás, não deu para fazer nada além disso, certo? Gente, perguntas? Valeu, cara. Só uma coisa, eu estava olhando ali, instala Linux Distribution, vocês utilizam só o kernel ou o kernel junto com o sistema operacional? Ah, kernel user space, é uma distribuição Linux, certo? Geralmente a gente faz uma instalação de uma distribuição Linux enxuta, por quê? Porque você não precisa coisas extras rodando para serviços extras rodando para se transformar em processos concorrentes com o que realmente importa, que é o sistema de arquivo que vai estar rodando em user space, acessado por rede, e o próprio XFS que vai estar embaixo, para você ter um pouco mais de cache disponível também, etc. Certo? Eu geralmente, quando eu fiz esse setup, eu peguei uma imagem mínima para o onboard, desabilitei tudo que eu podia desabilitar, ele botava com, sei lá, menos de, talvez aí uns 100 e poucos mega de memória, por causa do System D, lógico, mas isso aí, tipo, bem simples, nada demais. Ah... Assim, em termos gerais, qual seria uma diferença entre o Glacier e o GFS? Boa. O Glacier é um sistema de arquivos distribuído. A ideia dele é você conseguir escalar horizontalmente, certo? Você precisa de espaço de storage, e ao invés de comprar um storage grande, você consegue fazer o quê? Utilizar hardware menor, com discos atachados diretamente, e utilizar o Glacier para fazer com que você tenha todos esses discos, todos esses nodes trabalhando junto como se fosse um único volume. O GFS é um sistema de arquivos para acesso concomitante. Quando você tem um sistema de arquivos e você... Concomitante, paralelo, simultâneo. Quando você tem um sistema de arquivos e você abre um arquivo, você precisa criar um lock para que nenhum outro processo acesse aquele arquivo, porque senão você eventualmente vai ter uma corrupção de dados. O GFS e o GFS2, por consequente, eles trabalham com... Você pode ter vários servidores acessando o mesmo volume na storage, certo? E acessando e podendo gravar ao mesmo tempo. Não no mesmo arquivo, mas dentro do mesmo pool de storage.
O que acontece? Ao invés de tu ter um sistema que determina o locking do file localmente, como você tem no seu sistema de arquivos, você utiliza o que eles chamam de clustered LVM, que basicamente fica analisando e você tem uma espécie de pool que fica atrás. Se você quiser, depois chega no stand do Red Hat, eu posso te fazer um diagrama completo da toda a arquitetura e te mostrar algumas coisas também. Eu não trabalho diretamente com isso aí, mas eu... na divisão que eu trabalho, quem cuida de GFS é o pessoal de storage, mas eu li sobre isso bastante. E no tempo de treinamento na própria Red Hat, quando eu era instrutor também, nós entregávamos os treinamentos de cluster e storage e utilizava isso aí. Mais perguntas? Qual foi a performance que chegou a atingir o sistema com essa motherboard e o disco? E se você tiver algum problema com o engargalamento do CPU na arquitetura ARM usando o cluster? Boa. A gente não chegou a fazer um teste de, como eu vou dizer, um teste um benchmark utilizando um IOZone, uma outra ferramenta, porque não deu tempo, certo? Na verdade, se a gente tivesse essa palestra aprovada um mês atrás, o final era para ter um gráfico do GNUplot bonito. Certo? Mas o que eu posso te dizer é o seguinte, a gente fez a configuração e como a gente só tinha uma placa e um disco apenas, não existia gargalo porque você praticamente conseguia ter todo o canal para aquele disco. Com relação ao uso de memória, como eu falei, a máquina logo depois do boot consumia 150, talvez 180 megabytes de memória, então era muito pouco. E com relação ao processamento, mesmo depois de você ter o sistema de arquivos montado e o próprio cluster, a quantidade de processamento necessária, as quatro CPUs praticamente ficavam em idle. Você tinha um pouco na primeira CPU, um pouco na segunda CPU, depois você pode fazer também pinning de CPU, uma coisa interessante. Mas, assim, a gente não foi além. Possivelmente, eu estava conversando com a Leslie e ela sugeriu submeter essa palestra para alguns outros eventos nos Estados Unidos agora, mais adiante, e para o próprio Folsden, na Bélgica, no ano que vem. Talvez eu volte lá para fazer isso aí, aí a gente vai fazer uma coisa um pouco mais bacana. Só continuando na mesma dúvida, dava para ver, assim, de repente você não chegaram a fazer um benchmark, mas monitorando no uso básico, a gente chegou a ver se... Bom, como tu falou, elas ficavam praticamente em idle, não tinha IO wait muito. Ela praticamente saturava o canal SATA ali, na boa. Exatamente, porque não tem a parte mais interessante disso tudo, e até como a gente tinha conversado um tempo atrás, Fábio, é a ideia de você tem um HD com uma interface de rede, quatro cores e um barramento SATA só para ele. Então, hoje a gente utiliza uma plaquinha, assim, mas imagina se alguém pensar em montar um sistema de storage distribuído com um negócio desse. Você pode simplesmente acomodar, fazer uma espécie de uma estrutura, onde você simplesmente coloca o HD em cima, como se fosse um enclosure, e pronto. E simplesmente pluga isso num rack. Entendeu? Não sei se alguém já... Algum sistema de auto-discovery. Eu acredito, eu particularmente, eu não sei o que eles usam. Por exemplo, no Google, no Facebook, em outros lugares onde eles trabalham com esse conceito de storage distribuído. Mas certamente eles devem trabalhar com alguma coisa. Já foi meu tempo? Terminou? Tá, beleza, então. Certamente eles devem ter algum sistema de auto-discovery para o hardware se autoconfigurar. Aliás, para o novo node se autoconfigurar no meio do... Isso. Bom, gente, nosso tempo, infelizmente, já acabou. A gente vai estar indo lá para a sala... Qual? Na 41A? Ah, não, tranquilo. Eu olhei para cá, você fez assim. Tudo bem. A gente vai estar na 41A, eu acho. Não sei. Mas procurem pelo Brian Proft e depois pelo News. E a gente vai estar lá. A gente tem algumas vouchers de exame de certificação da Red Hat para sortear lá, então... Pessoal, vai lá, a gente vai fazer alguma brincadeira com random.org, alguma coisa assim. Tem alguns vouchers, umas camisetas, algumas coisas para sortear lá. Então, quem quiser participar. Achei espaço para uma última pergunta, um último comentário. Mas, ó, viu, se você quiser depois o benchmark, pega e me envia um e-mail, porque assim que a gente conseguir terminar o projeto, eu posso te enviar. Na verdade, eu estava conversando com o Nils e com outro colega que mora em
em Brisbane, na Austrália, a gente estava tendo uma ideia audaciosa, fazer um sistema desses, mas com... seria um volume de distribuição geográfica. Então tem um no Brasil, vai ter um na Califórnia, vai ter um em Amsterdã e vai ter um em Brisbane. Para a gente testar essas funcionalidades, fica uma coisa bem interessante. Mas quando tiver dados, posso ficar feliz em te poder te passar isso aí. Mais alguma pergunta? É, esse processamento do cluster, ele é feito só numa placa ou ele distribui entre as outras? Então, você, à medida que você tem mais placas, certo? Você vai ter, os metadados são distribuídos, você não tem o servidor central de metadados. Então, quando você começa a criar conteúdo, criar arquivos, certo? O cluster vai encontrar o lugar mais adequado para isso aí, no caso, um dos discos, vai colocar o arquivo lá, e os metadados vão ser distribuídos para os outros também, para quê? Para que você possa encontrar isso, certo? Bem, bem simples, não tem muito mistério. Era isso que era essa exatamente a tua dúvida? É muito baixo. É, você simplesmente utiliza uma função de hashing para obter informação do arquivo. E quando você cria um arquivo, na verdade, ele vai utilizar um atributo estendido no iNode para armazenar essa informação. E uma estrutura de diretório dentro do file system, utilizando o hash para poder fazer um balanceamento. É bem legal, a gente pode te mostrar lá também. Certo? Na palestra do Nils, ele explicou como isso funcionava também. Se quiser dar uma olhada, acho que vai ficar bem mais bacana. Isso aí, galera. Bom. Ele tem estrutura interna de caching, certo? Mas eu não sei exatamente se ela pode ser comparada com um sistema de caching, certo? Tipo, eu trabalho com um sistema de arquivos locais, é um conceito um pouco diferente. Mas a gente pode perguntar isso aí para o Nils também, que ele responde. Certo? Ele pode explicar isso bem melhor do que eu. Mas eu sei que ele tem estrutura interna de cache, mas não sei se ele consegue, se ele é um cache para ficar na frente de tudo, entendeu? Tem cache para otimizar, mas talvez não seja, de repente, o que você procura. Mais alguém? Se alguém quiser também trocar uma ideia sobre sistemas de arquivos locais, por exemplo, XFS, etc., eu vou estar no stand agora de tarde, vai ser um prazer poder conversar com você, gente. Tá bom? Obrigado por ter acordado cedo. Metal.